Fala galera, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Galera, hoje é dia de a gente experimentar garrotes novos. Tô aqui com dois tropeiros novos aí da cidade. Eles juntaram a fome com a vontade de comer, a bezerrada do laço do meu amigo Daniel. Fala, Daniel. Ô Carlão, é isso aí, nós trouxemos uma boiada aqui hoje. Juntamente com o Brunão, né Brunão? É nóis. Os meninos tem uns garrotes aí, galera. E aí é de laço. Opa, romper, eles querem pôr o robô pra ver se pula. E a gente vai ajudar eles aí hoje, fazendo um manejo aqui. E pôr os garrotes no robô cowboy. Galera, primeiro garrote experimento. É, marreta. Vou mandar. É, galera. Isso aí. A marreta não serve. Figurífico, nem figurífico vai. Vamos ver os outros aqui. Galera, esse aqui é o peão mirim, filho do careca. Fala do seu peão. Esse careca. Menino aí, ele chama José Vitor. Só não tem um leme, mas não é leme não. Vamos, Vitinho. Soró, pega ele aí pra nós. Tem que parar no boi. Fecha a porteira lá, ó. Vou lá fechar agora o fundo. Vai aí, vem Vitinho. No outro desse boi, rapaz. Bora, Vitinho. Segurou, segurou. Fica nele, Vitinho. Fica nele. Sai, sai, sai. Vou, Vitinho. Caramba! Você é bom mesmo, hein? Agora você tá ligeiro. Rapaz! Você, fala aí qual que é a expectativa de montar no touro. Você vai ficar duro, hein? Ó o boi, Vitinho! É, galera. Vitinho aí vai virar um peão. Bem que ele falou que era peãozão, hein? E vamos lá pros treinos. Vamos continuar. Vamos lá, Vitinho, mais um touro, peãozão. Fica nele, Vitinho, fica nele, fica! Fecha, fica! Ô, Vitinho! Fazendo o jogo! Tá! E aí, Vitinho? Boa, moleque! Oh, esse aí! Tá voando nos nomes mesmo, hein? Você viu, galera? Ó, fazendo tá metendo a taca no tropeiro. Peãozão tá metendo a taca no tropeirão, e aí? É, Carlão, nós tava aquecendo o peão agora, entrou as estrelas. Tá invicto ainda o peão. Bora lá, galera, bora lá. Aí, galera, mais um boizão, Vitinho aí tá virando peão e tá numa escolinha bem boa. E o moleque novinho, o sonho dele é ser peão. Vamos lá. Soró, vem pro lado de cá. Pega aí, Vitinho. Rapaz, levanta o boi. Que foi? Tá agarrado, hein, Vitinho? Aí galera, mais um boizinho aqui. Agora o bicho vai pegar, que é o Vitinho, vai no boi duro, boi de final. Final, Vitinho versus advogado. Vamos lá, Vitinho. Aqui a molecada tem que virar peão mesmo. Tem coragem. Tem coragem, galera. Faz a mão, Vitinho. Confia em Deus, Vitinho. Garra, Vitinho. É o que você quer, meu amigo. Vai pra rir, com vontade. Garra mesmo nessa corda aí. Já pula fora. Garra, Vitinho. Fica nele, Vitinho. Garra. Boa, Vitinho. Vamos
Vem, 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 Vitinho. Aí é mara, hein? Ó o boi, Vitinho. Sobe, não sobe, sobe. E aí, Choró? Esse é o peão? Ah, e ele vai dar bom, Carlão. Tem futuro. A fubira também é meio assim também, não tem medo nada. Ah, mas ele é muito estrela. O neguinho já senta aqui assim, já arrebita o chapéu pra riba aqui. Bora, pra Deus mesmo, confiança, rapaz. Mutua mesmo nesse cara, deixa ele pular com você aí. Vai lá, vai lá. Vamos lá, galera, agora é a final, hein, Vitinho? O Vitinho tá passando aí em todos os touros, tá parando em tudo. Sadio. Essas pernas aí. Aí, aí dessas pernas. Vou apertar? Não, bambia, peraí. Peraí, tá torcida. Torcida, distorcida. Peraí, peraí. Solta a mão na corda aí. Solta a mão. Tá grosso aqui, tá parecendo um boi mesmo. Vou apertar? Garra, após 4 meses de recuperação, ele volta nas arenas. Faz certinho aqui, meu irmão. Faz nesse certinho. E aí, tá gostando? Vai ser o seu próximo, hein? Peraí, só ajeitar aí. Vai. Segura a porteira, hein, ó. Pega o rabo, né? Pera aí, não, peraí. Pega o rabo dele aqui, ó. Aí, Vitinho, ó. Aí, tá boi, ó. Pega ele mesmo, Vitinho. Pega ele, Vitinho. Pega ele. Pega o Vitinho. Pega o Vitinho. Sai, Vitinho. Fora. Vitinho do céu. Você é pulador, hein, Vitinho? Não, não fica assim não, já levanta, já bate a poeira, machucou, graças a Deus. Isso aí é bardo, isso aí é bardo, tem que fazer. Isso aí é bardo. Tem que fazer uma bardinha, você faz isso aí. Aí, ó, aí, Vitinho. Muito bom, põe uns homens mesmo, isso que você quer da vida. Você tem que parar de fazer isso aí, sair da pista, sai da arena que o boi te pega. É, galera, no começo o Vitinho começou a apertar o tropeiro. No final parece que o tropeiro largou melhor pro final, tropeiro. Era um boi de semi e um boi de final, né? É, e deu bom. E agora vai vir mais um de robô. Esse é robô? Robô. Esse é robô, a máquina, filho. Qual que é o pai desse boi, ô? Não me toque, né? Não me toque, não me rele. Olha lá, máquina, hein? Vamos lá, vamos lá. Algum, hein? Você acha, Toró? Tem dia que ele roda aqui no pé do trinco. Vai ter aqui no mundo mesmo. Bora lá, galera. Ó. Oh. Tem vontade. Tá bom. Bom. Vai dar bom, viu? Cia 2G apresentando as suas máquinas. O proprietário está aqui, o tropeiro. Tropeiro e proprietário. É, nem tudo é alegria, né, Carlão? É assim. Olha a cara do meu sócio lá, olha a cara dele. Mas minha aposta era no outro. Qual que era a expectativa, sócio? Não, a aposta era no Araçá. Deu bom, Araçá? Ah, sei, eu não entendo muito não, mas acredito que... Tá aqui mexendo, né? É. Não, mas tá bom. E aí a expectativa foi aí os touros de final do Vitinho. Daniel, o Vitinho vai virar peão mesmo? Com o apoio de Carlos Zordan e a nossa companhia, vamos levar esse menino. Cia 2G surgindo aqui de uma nova amizade em Mirassolândia. Por que Cia 2G, Daniel? Grande, grande. Galera, então é isso. O dia foi bom, nós brincamos bastante. A gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo, se você gostou. E vamos dar continuidade aí na Cia 2G, com os garrotes novos aí, ó, de experimento. E é assim que começa.